rádio, porque é o seguinte, quando chove por aqui, continuamente, a galera não pode trabalhar, eles não deixam por segurança, então, o chefe só avisa uma pessoa, e é o Josh, e o Josh vai fazer um troll com a galera aí, pra ninguém ficar sabendo. Quando vai deixar a galera se trocar, ficar tudo arrumadinho, quando for sair pra trabalhar, ninguém vai avisar. Vamos curtir esse troll aí. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Falou! Vocês podem ver aí, ó. Tá chovendo. E quando tá assim, não tem jeito. Não pode trabalhar, velho. Então, só queria mostrar pra vocês aqui. Vamos voltar aí. Volta já, mano. Vocês precisam tá saindo. Vai nem tá chovendo. Tá. Parece que a galera já tá sabendo já que não é. Que não é trampo. E aí? A galera tá sabendo já. O troll não deu certo, Deus, mano. Deus. Deixa quieto, então. Puta, que azar, hein, mano. Aí ia dar uma trolladinha, né, velho? Mas não deu. Deixa pra próxima, então. E chovendo dessa maneira, a gente não vai ter o que fazer completamente, né? A gente vai ficar aqui dentro de casa de novo, então o dia não vai ser muito produtivo. Pra vocês, eu digo. Eu vou ter o gameplay pra fazer aqui. Vou ter essas coisas pra fazer. Então, pra mim tá tudo tranquilo, mas... É... A gente pode conversar aqui. O que vocês acham? É, eu vou tentar ver se a galera do Radiados deixa eles... Deixa eu gravar a galera aqui em casa. Tá bom? Aí a gente mostra um pouquinho do ambiente aqui em casa pra vocês. Mais ou menos o que rola quando tem em assumir dentro, em assumir, abre aspas, folga, fecha aspas, quando a gente fica aqui dentro de casa e tal, beleza? Não sei se a galera vai querer aprontar alguma coisa também, tá bom? Então a gente vai conversando aqui, devagarzinho. Falou! Beleza, tomar um banho aqui, rapidex, chuva aí não vai cessar hoje pelo jeito. Tá ouvindo? Os caras estão jogando. Daqui a pouco eu vou jogar um gameplay com eles, vou gravar pra gente colocar no canal. Beleza? E eu já falei com a Harumi, minha esposa. Já dei uma ideia com ela, já falei com ela. Ah, e eu queria falar que o vídeo de ontem da praia, na verdade, a praia que eu fui tá isolada, mas o pessoal do Radiados falou que mais pra frente tem uma praia que dá pra entrar lá. E um dia eles me levam lá pra surfar. Vou gravar a galera surfando lá. Então beleza, daqui a pouco a gente volta. Tomamos um banhinho aqui, paz. Tempo tá feio demais, cara. Então vamos lá jogar um game com a galera. Então vamos jogar um game muito louco. Vamos gravar a galera escondida. Chega aí. Tava de boa pra carregar, né? Matava a Jinx, a Leblanc. Depois era só eu ficar trocando com o mundo e você pegar. Os caras estão falando de game, velho. Tipo, depois que você fez todos e não tá adiantando, aí você faz isso. Sabe que o Guardian faz diminuir o dano que você recebe. E não sou banqueiro. Eita porra. Tô escondido. Câmera escondida! Tá quase pra soltar um peido aqui, né? Agora eu fiquei tímido.
Josh virou Aladdin, velho. Aladdin. Né? Já viu? Olha, que doideira, velho. Não, mas fora essa daí, tem essas daqui ainda. Olha, cara. Olha essas daqui, que detalhe louco. Deixa eu tirar aqui pra vocês. Nossa, cara. Show, hein? São vários modelos, né, meu? Mais alargador? Tô falando que aquele lojinha lá era do mal. Ô louco, tinha até alargador lá. Vou colocar um brinco aí, cara. Não, valeu. Isso aqui, brinca, mano, ó. Já cabe na sua orelha isso aqui, os fininhos. Ah, sei não, cara. Você não quer ficar rasgado? Olha que show, cara, isso aqui. Mas é só pra enfeite, porque eu não curto. Caralho, foi sorte daqui lá, hein, mano. Uhum. Sabe quanto foi tudo? É. 800. Isso aí é os alargador? É. Nossa, o tamanho, velho. Isso daqui só cabe na orelha do Josh, isso aqui não cabe na minha, não. Nossa. Fica muito folgado. Ó, não quer colocar um desse aqui? Isso aqui é fininho, mano. É, isso aí eu acho que vai, né? Mas tá doido. Será, velho? Você não quer ficar rasgado? Não, não quero não. Essa espada do... Quero não. Essa aqui é a espada do I, mano. É desse jeito a espada do I. Ela é mais grande. Doideira. Agora tem um sofazão muito louco. Cabezinha. Agora já não tá jogando mais. Agora ninguém mais para de jogar. É, vamos aqui, jogar, ó, logo, vai. Vamos. O Wesley tá me esperando, né? Vamos na hora jogar. Que eu peguei e fui lá, aí só tinha mais um desse grandão lá, eu falei assim, ah, então a gente já volta aí. Agora eu tô indo pra Sendai, tá? Eu e a Gabriela tá indo pra Sendai fazer compra. Aonde que a gente tá indo fazer compra, Gá? Yomo. É um baita de supermercado grande? É isso? É parecido com a Mika. Isso. É, que vende coisas... tipo, em grande quantidades, tipo assim, né? E a gente tá indo lá em Sendai, Sendai mesmo, onde foi o foco, o ponto do desastre lá e tal, tá ligado, né? Então, beleza, quando a gente chegar lá, aí eu volto a gravar, então, beleza? A gente falta pouquinho quilômetros pra gente chegar. 24 quilômetros. Chegamos em Sendai, né, Gá? Chegamos. Olha o que tinha até aqui já, logo de cara. Só uma loja da Gucci. Pra você aí que tá afim de ostentar. Ó. Eita, nossa. Aconteceu um pequeno problema. A gente veio no supermercado aqui do centrão mesmo. Sabe, tipo centro de Tóquio, assim, cara, que é cheio de gente. Você que tá aí no Brasil, centro de São Paulo. E cara, aí é meio complicado de parar aqui. Não vai dar não, né? Não vai dar, né? A gente vai pra um que é daqui 10 quilômetros. Cara, aqui, ó. Olha só o estado dessa bagaça. É loucura, véi. É doideira demais. A gente vai pra outro, então. Daqui, eu acho que uns 15, 20 minutos a gente chega lá. A gente veio aqui, a gente já fez a compra aqui no supermercado, vocês não estão me vendo direito, eu vou entrar aqui no carro. Fizemos compra de 2 semanas. 2 semanas, Gabriel, mais ou menos? Mais
4 semanas. Tá escuro aqui pra caramba. Pode acender aí. Vou acender a luz pra clarear aqui, um efeito. E a bateria já tá acabando, então já vou me despedir. Tá, tchau, Gabriel aqui. Beleza? Valeu, obrigadão. Esse foi o dia de hoje. Até amanhã. Fui!